já me despedi? Já. Você não fez... O que que eu não fiz? O que tu acha dos canais do Carlinhos Troll, o Realidade Americana e o Carlinhos Troll TV? Sério que alguém perguntou isso? Sério? Aqui, ó. Eu não vi as perguntas. Eu só fui pegando. Eu acho que é suspeito falar. Você acha que eu não vou gostar? Ponto negativo e positivo? Uhum. Sei, eu acho que o positivo é você fazer algo, saber que eu tô apoiando algo que você gosta, que você quis fazer. Então eu acho que isso é positivo. É algo que você quis e gosta de fazer, você faz com prazer. E saber isso é positivo. Negativo. Alô? Negativo. Negativo? Ah, eu acho que às vezes traz estresses desnecessários. Eu acho que às vezes... Eu não sei. A exposição, ela te traz coisas que se você não tivesse exposto, você não teria que lidar. E às vezes isso é negativo, porque deixa a gente um pouco puto da cara. Deixa. E deixa triste às vezes até. Quando... Às vezes triste, estressado. E se você não tivesse exposto, você não passaria por esse tipo de coisa. Mas você se submeteu. Esse é um dos motivos que tu não te expõe tanto? Também. Porque a senhora Troll reage muito diferente de mim com relação a críticas. Eu, por exemplo, já não dou tanta bola. Pra ela se afeta mais do que eu. Eu tenho vontade de quebrar a cara de todo mundo. A senhora Troll é muito nervosa, eu já contei isso em vários vídeos. Ela é muito nervosa, muito brava. Ela não é comigo brava, mas tipo assim... Ela não gosta de ver as injustiças. Às vezes as pessoas me incomodam de forma que não me conhecem. Às vezes tem pessoa falando mal de mim, que eu sou drogado, que eu sou bêbado, porque eu sou tatuado. Eu não bebo, não uso drogas, não fumo. Sou um cara super do bem, que procura ajudar todo mundo. A senhora Troll, que está do meu lado, sabe o quanto eu ajudo as pessoas. E eu não conto para ninguém o quanto eu ajudo pessoas, digamos assim, desconhecidas, menores na internet, por simples prazer de ajudar. E aí vem sempre alguém me xingando, ah, tu não me ajuda, e que não dá tempo de ajudar todo mundo. E a senhora Troll, isso deixa ela puta da cara. Me deixa puta. Injustiça me deixa puta. E eu sei que, ah, você tá exposto, você tá suscetível a passar esse tipo de coisa, ok, mas mesmo assim eu fico puta porque eu fico, e ponto. Tem vontade de criar seu próprio canal? Não, nem um pouco. Esse mundo não me atrai. Mas tudo bem eu ter os meus canais? Sim, eu te apoio nisso, mas eu não tenho vontade alguma. Tudo bem ter as trollzettes atrás de mim? Não, eu vou bater nelas todas. Morram! Que tá achando que não existe trollzette? Morreu, Balão. Tem umas duas ou três que dão em cima dos 20 mil inscritos, umas duas, três só, né? Trollzettes. Falando todo, né? É que é legal ser reconhecido pelo símbolo sexual que sou. É, né? Tô brincando, gente. Pois eu não tenho, eu vou dormir no sofá. É. Ah, e uma coisa que é importante salientar é que antes de eu criar um canal, eu pedi autorização pra senhora Troll, porque nós temos um relacionamento totalmente integrado. Não é verdade? Eu cheguei e perguntei, olha, eu tô pensando em fazer um canal contando coisas dos Estados Unidos e pelo quanto eu tenho de ambição, eu vou fazer esse canal crescer e ser um dos maiores do YouTube. Tu topa, tu aceita, vai ter coisas boas e ruins agregadas a isso. E ela aceitou. Então, tipo, eu pedi uma autorização, porque eu acho que antes de tudo, na nossa relação, a gente divide tudo, a gente tem respeito em tudo, eu pedi autorização pra ela. Qual a tua meta profissional? O que que tu planeja pro teu futuro? Eu acho que eu planejo como qualquer outro. Eu acho que qualquer pessoa quer se estabilizar, quer ter uma carreira e se estabilizar, não tem... Que faculdade tu pretende fazer? Nada específico ainda? Não. Acho que as coisas aqui são diferentes, o lugar que a gente tá, a gente ainda não sabe o local onde a gente vai morar e tudo depende de onde a gente vai se fixar, do que tem ali, do que... Como é que fala? Do mercado. Minha cadeira é muito barulhenta, né? Senhora Troll, você tem algum problema de saúde? Tá perguntando aqui. Como é que é saber? Problema mental? Mental? Problema de saúde? Não. Tem alergia a pó. Ah, eu sou alérgica a tudo. Eu vivo espirrando e eu sou muito vermelha, eu odeio isso. Ela fica vermelha por qualquer coisinha. Não é fácil fica pegar vermelha. Quando ela fica tímida. Não, aí ó. Esse é algo que eu odeio. Às vezes eu tô vermelha e você fala, ai, tá toda tímida. Não!
calor me deixa vermelha, o frio me deixa vermelha, a vergonha me deixa vermelha. Se ela tivesse algo na mão, já tinha jogado em mim, assim que funciona a nossa relação. Senhora Troll, prefere morar no Brasil ou nos Estados Unidos? E por quê? Depende. Depende da situação, depende do momento, depende do que acontece. Falando de família, Brasil. Falando de qualidade de vida aqui, sem sombra de dúvidas. Você abre mão de uma coisa pra ter outra. A gente abriu mão de ter a família perto pra ter qualidade de vida. Ó, isso aqui é uma afirmação. Senhora Troll, o Carlinhos é muito mala. Como que você aguenta ele? Nossa, ele é mala, né? Meu Deus. Mala, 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 mala! Eu aguento porque eu amo ele, ué. Ai, eu falei abaixando. É pra esconder os olhos pra não pegarem mentira dos olhos? Não, pega reflexo no meu óculos. Ninguém deve ver meu olho. Ela tem olhos verdes. É azuis. Sim. Meu pai acabou de dar um tapa de lá, tá? Senhora Troll, gostaria de saber qual foi seu maior medo quando decidiu largar tudo no Brasil e ir para os Estados Unidos morar com o Carlinhos. Ah, o idioma? Eu nunca na minha vida imaginei ir para um local que eu não dominasse o idioma. Por mais que eu quisesse viajar para outro país, eu sempre pensei em estudar o idioma para saber me virar. E esse, sem dúvida nenhuma, foi o maior medo e a maior dificuldade. Por sinal, semana que vem eu vou fazer um vídeo contando uma super novidade sobre o nosso inglês. Aguardem. A gente tá muito feliz com uma novidade que vai acontecer no canal. E eu não aconselho ninguém a fazer isso, vir sem inglês. É difícil demais, eu já falo isso desde o início do vídeo. Eu já falo isso desde os inícios. Eu vou usar esse... Não pode. Eu que vou editar. Senão eu uso o seu. Eu já falei isso um monte de vezes desde o início do canal, que o inglês, não ter inglês, é a pior coisa que tu pode fazer nos Estados Unidos, é não ter inglês. É... é horrível. Senhora Troll, o Carlinhos Troll solta pum à noite? Quarta pergunta. Senhora Troll, quais os seus planos para o futuro? Quer filhos? Quantos? E quando? Amanhã. Curioso. Não, é séria a pergunta. Estou curioso. Ó, eu preciso primeiro falar uma coisa. Ele tá usando essa entrevista pra me interrogar. Eu já percebi em perguntas anteriores. Ele tá tentando, ele tá riscando as mais votadas, ele tá pegando as perguntas que interessam pro interrogatório dele. Que também serve pra você saber. Ninguém quer saber da minha vida pessoal. Quantos filhos e quando? Eu não sei quantos filhos eu quero ter, se eu tiver... E os meus 11? Só se eles nascerem tudo de uma vez. Credo, imagina. Eu não sei quanto, eu não sei qual vai ser minha nossa situação financeira. Óbvio que eu quero ter mais de um filho. Eu acho que a melhor coisa é uma pessoa crescer com um irmão. Mas quando eu tiver uma vida estabilizada. Pode acontecer daqui um ano, daqui 10. Eu não tenho pressa. Eu acho que é mais importante você ter uma casa bem formada, ter um emprego estabilizado do que... querer realizar um sonho assim e meter os pés. Senhora Troll, você gostaria de morar com Carlinhos no Brasil? Na verdade, a gente morou 4 meses junto no Brasil. Eu moraria em qualquer lugar do mundo, não importa, o local é o de menos. Obviamente que é o que eu já tinha dito, aqui a qualidade de vida é melhor, mas eu moraria em qualquer lugar, sem problema. Nós não temos ainda nada que nos prenda, né? Aqui, ou não tínhamos nada que nos prendesse no Brasil. A única coisa realmente que nos prende é o futuro aqui, que realmente... a olhos é melhor do que no Brasil. Não, sim, mas eu digo, nós não temos ainda nada assim que... sei lá, se acontece algo, tem que voltar pro Brasil porque aconteceu algo e... sei lá. Exatamente, não é nada... na verdade, depois que eu tiver minha cidadania e conseguir a cidadania pra senhora atual, a gente tem permissão de ficar quanto tempo quiser em qualquer país. Óbvio a gente tá tentando construir nosso futuro aqui porque é mais simples e mais fácil. É trabalhoso, mas é mais fácil. E depois que você... depois que você conhece um sossego, você mora numa cidade grande, aí você vai pra uma cidade pequena, você tem uma qualidade de vida maior, melhor, você acaba não querendo mais trocar isso. Então eu já tinha, eu acho que eu tinha uma qualidade de vida boa no interior, comparado com uma cidade maior de antes. E aqui, assim, aumentou infinitamente. Então, você não consegue trocar. A partir do momento que você vive bem, você não quer voltar a viver naquela pressão de não poder sair de casa, de ter medo de morrer, de ser assaltado, de aquela loucura. Isso eu vi essas duas semanas atrás, mais ou menos, o Edu e a Sapeca falando sobre isso, que eles vão pro Brasil a visitar o Brasil e sentem muita falta do sossego do Canadá, da qualidade de vida que eles têm no Canadá, que não é igual no Brasil. E eu sempre senti isso, todas as vezes que eu fui pro Brasil,
é um impacto muito forte, porque tu sai de um lugar limpo, que não tem sujeira, que não tem violência. Eu posso sair às 3 da manhã aqui na rua, 4 da manhã, com a carteira cheia de dinheiro assim na mão, assim, ó, pra lá e pra cá, que ninguém vai tocar em mim. Lógico que eu vou estar arriscando demais, pode acontecer. Mas entende onde eu tô chegando, o crime é quase zero aqui. Aonde que no Brasil você anda... Não, você vai dizer que você anda 100% sossegado, sei lá, no trânsito de São Paulo, com GPS colado no vidro. Você deixa o seu carro estacionado com GPS colado no vidro, você nunca vai fazer isso. É horrível, aquela pressão de para no farol e sobe o vidro, e desce o vidro, e... Ai, não, nunca, nunca. Você não quer voltar pra isso. Como foi deixar a família no Brasil em busca do teu futuro, da tua vida? Ah, eu acho que isso é pergunta... Qualquer um sabe a resposta, é horrível. Senhora Troll, o que você mais gosta no Carlinhos? Tem aqui, ó, ó, ó. Leonardo Botlender. Até deu o nome. Leonardo Botlender. Não é fake, não, é de verdade. Tá desviando o assunto, vermelhinha? Não, amor, é que você faz isso. E o que você mais gosta no caminho? Agora eu tô com vergonha. Tá vermelha. Eu gosto que você é atencioso. Você é super carinhoso. Não tô te ouvindo porque tá com o áudio tá tapando o áudio. Você me apoia. Você me dá suporte sempre. E você fica com esse sorriso bobão aí, lindo. E você não se importou de jogar tudo pra trás pra ir pro Brasil comigo. E chega que eu tô com vergonha! E o que, que você não gosta no caminho? Essa não tem pergunta, mas é pra você saber ainda. Ah, eu não posso falar, né? Essas coisas eu acho que é muito pessoal. Não? Acho que não, não sei. Por que eu não gosto de você? Eu acho que todo mundo... Ai, peraí. Eu acho que todo mundo tem defeito e eu não tenho que querer corrigir o defeito dele ou que eu não gosto, a bateria vai acabar. Ou eu que sei. Eu não gosto nele porque eu tenho defeito e ele aceita isso em mim. A gente aceita bem os defeitos. Eu tenho que aprender a conviver com o defeito dele só. Qual a coisa mais nojenta que você já comeu aqui? Nojenta? Ah, não sei. Ah, nossa. Foi um... Eu vi um... É passar a ambulância. Eu vi um espetinho, teoricamente, com uma salsicha empanada. Eu falei, puta, deve ser aqueles enroladinhos de salsicha de boteco, que deve ser uma delícia. Aí peguei, lembra? Não, qual é? Lá no buffet que a gente foi jantar com a tua mãe. O que, que era tinha dentro, não lembro. E aí, era salsicha. Eu cortei, eu falei, nossa, que delícia, né? Deve ser aquele bolinho de salsicha frito. Quando eu comi, era uma massa de bolinho de chuva doce enrolado na salsicha. Nossa, é horrível, cara. Bolinho de chuva é sobremesa e a salsicha é linda. Aqui ficou muita coisa agridoce, assim, ela odeia coisa agridoce. Eu adorava, eu achava que eu adorava, porque meu pai sempre fez frango com... fruta e salada com fruta. Pô, adoro comida agridoce. Odeio, cara. É horrível as comidas daqui agridoce. Não me adaptei com a culinária daqui. O que é bom, né? Senão a gente ia passar comendo um atado e porcarias, né? Eu acho bom. Nossa, que nojo daquela salsicha. E aquele feijão doce enlatado. Nossa, que horrível aquilo, cara. É impossível comer. Ah, e aquela... Tá levando tudo, batata doce. Tudo pra mim é horrível. Ah, eu não gosto dessas coisas. Tu já teve na Virgínia e em New Jersey. Qual dos dois estados tu achou melhor e por quê? E pontos prós e contras dos dois. Esquecendo tudo que eu já disse dos dois, porque eu tenho uma opinião formada qual eu gosto mais. Eu não vou falar com relação a estado, porque eu acho que eu conheço pouco do estado de lá e pouco do estado daqui. Eu vou falar com relação às cidades que eu conheci. Com relação lá, como que chama? Stafford. Cidade da minha mãe? Stafford. Sim. Não, é que eu tava tentando lembrar o que eu já conheci daqui. Eu prefiro lá por... Sei lá, o trânsito é mais organizado, as ruas são mais organizadas, a cidade é mais bonitinha, eu acho que é mais cuidado. Aqui, eu conheço a nossa cidade e cidade dos brasileiros, e eu me sinto às vezes no Brasil lá. Então eu prefiro lá, nesse quesito. Mas eu não sei, eu acho que deve ter muitas cidadezinhas aqui. Uma coisa que eu vou dizer pra vocês que tá pesando bastante pra gente continuar mais um tempo aqui, é que aqui é muito perto de Nova York e de muitos e pontos turísticos.
muitos locais para visitar, muitas atrações, é tipo 25, 30 minutos de trem e a gente está em Nova York. E agora com o projeto do Machinima Brasil, a gente vai ficar aqui mais um bom tempo, porque tem tipo uns 100 lugares para a gente filmar lá em Nova York. É um ponto muito bom de se morar a meia hora de Nova York, nesse sentido. O ponto positivo daqui é que está próximo a Nova York, mesmo se a gente quer ir lá, porque lá tem Washington, mas não tem turístico assim, é um museu, outro e só. Agora Nova York você pode ir toda semana, porque é um local que você quer ir sempre. Então esse é um ponto positivo daqui. Mas eu não julgo como ele o estado inteiro, porque eu não conheci. Eu acho que tem muita cidadezinha menor que talvez seja boa, mas até hoje o que a gente conhece eu prefiro lá. Mas aqui é um polo, né, amor? É de indústria, o estado inteiro. Então eu acho que isso contribui muito pra forma como é. Por exemplo, como eu falei agora, de momento, mesmo que agora o contrato do Machine é meu renove, a gente consiga viver de vídeos, o que permitiria eu ir pra qualquer lugar. A gente não quer sair agora daqui porque a gente quer ficar por perto de Nova York, perto de um local que nos gere mais vídeos. E aqui não é ruim, aqui em Broward, onde a gente mora, é um lugar tranquilo. É um lugar tranquilo. E até porque uma coisa é se você vive fora e vive no trânsito, aí pesa um local ou outro, mas a gente vive mais em casa, então é qualquer lugar. Senhora Troll, você já tinha esse sonho americano? Não. Nunca tinha vontade? Tem que justificar? Tem que justificar. Não, eu nunca tive sonho americano, nunca tive sonho de morar fora. Eu tinha sonho de conhecer outros países ou de estudar algo, mas nunca tive sonho de morar aqui. Se não fosse conhecer, eu estaria lá no Brasil, com certeza. Eu não sabia o que era... Eu não sabia de nada. Não é por ignorância, é porque quando você não tem interesse no assunto, você não tem conhecimento. É a mesma coisa de perguntar sobre, sei lá, voo de balão. Você não sabe nada sobre. E eu não sabia nada sobre... Alguns sabem. Porque ele tem interesse no assunto. Eu não sabia nada sobre migrar, eu não sabia o que uma pessoa precisaria pra morar fora. Eu era totalmente leiga no assunto. Tanto que quando eu te conheci, que você me falou que tinha, eu falei, o que é isso? Que é green card? Eu não faço ideia do que seja, você me explicou. Porque eu não conhecia, eu não sabia o que era. Então, eu acho que não, se não fosse a gente se conhecer, eu não estaria aqui. Nunca viria pra ficar. Tem algum ponto dos Estados Unidos, algum local dos Estados Unidos que você queira conhecer, um ponto turístico? Muitos. Por exemplo, algum... Da Disney? Quem vai patrocinar essa Disney? Eu quero ver o Castelo da Princesa. Faz anos que a gente tá atrás de um patrocinador pra ir pra Disney, mas não rolou, né? Então... Eu quero ir lá pro outro lado, de Las Vegas, de Los Angeles, eu quero. Mas não quero ir pra morar, não. É pra passear lá, tem terremoto também, né? Ai, é muito quente. Ai, chega de Brasil quente, pelo amor de Deus. O que que tu não fez aqui nos Estados Unidos que tu quer fazer? Tipo, esquiar? Ah, muita coisa. Que eu acho que a gente vai ter tempo e dinheiro. Patinar no gelo, esquiar. Eu quero conhecer os desertos. Eu quero. Você não quer, mas eu gosto. Ah, acho legal conhecer. É que ele não gosta dessa coisa de natureza, de caminhar, de... E eu gosto. Então eu quero conhecer montanhas, desertos. Natureza não é boa nem dentro do prato. Só assada, não folha verde. Você não gosta de carne. Carne é natureza? Ah, tudo é natureza. Nós somos natureza? Nós somos parte da natureza. Não. Você é filho da natureza. Sei lá, a senhora Troll é mais ecológica dessas coisas. Eu prefiro comprar copinho descartável por 2 centavos e não lavar copo, por exemplo. Aqui os copos são recicláveis, então não dá nada, tá? Toda a tua babinha lá eles vão reciclar e vão fazer um novo copo, outro beber na tua baba. Como se eu usasse muito copo, né? Quem bebe suco sou eu. Eu bebo na latinha. Latinha também é reciclável. Você tem planos de morar em outro estado aqui? Em outra cidade daqui? Planos, não. Eu acho que vai depender do que acontecer na nossa vida daqui pra frente. Também nada que te prenda aqui. Se tiver um emprego melhor pra gente. Se eu tiver que mudar pra qualquer estado, eu vou mudar, sem problema nenhum. Viu uma Machinima em Los Angeles, no calor, que ela não quer ir, a gente vai pra ir também. E até porque eu não tenho muito conhecimento, eu não parei pra estudar, nunca estudei sobre Estados Unidos, assim, geograficamente falando, que nem no Brasil, eu não moraria no Nordeste por causa do calor, ou no Norte, sei lá, coisas assim do tipo. Eu não tenho muito preconceito aqui, a não ser lá pro lado, não. Eu não gostaria de morar mais pro Sul. Por quê? Ah, por causa do calor, acho.
acho que eu prefiro ficar por aqui. Porque aqui as estações tipo, são Flórida, bem diferentes, assim, né? É. O inverno é bem inverno, o verão é bem verão, e tem o outono bem outono, que cai todas as folhas. A primavera, que a senhora não pegou, vai pegar agora, as flores nascem bem cara de primavera, então são bem definidas. Aqui, São Paulo é primavera e calor, verão é calor, outono é calor, inverno é calor o ano inteiro, meu. Sacanagem. Não se esquece de curtir os vídeos do Realidade Americana no Machinima Brasil, porque exatamente o que eu faço aqui no Realidade Americana, tem um quadro por semana, às terças de meio-dia, agora mudou o horário. Terças ao meio-dia tem o Realidade Americana no Machinima Brasil, apresentando coisas nos Estados Unidos. Vocês vão gostar. Eu vou sempre deixar o linkzinho no final dos vídeos, tá? É o mesmo vídeo, só mudou de lugar. É, exatamente. Se tu gosta da Realidade Americana, assiste lá também. Me ajuda, porque se eu tiver boas views, eles renovam o meu contrato e vão renovando. Então me ajuda, ajuda o canal Machinima Brasil a crescer também. E é exatamente o que tu vê aqui. Eu apresento um pouco algum lugar dos Estados Unidos no Machinima Tour, que é o meu quadro no Machinima Brasil. Uhum. Eu acho que era isso, né? É. Basicamente, apresentar um pouco da Senhora Troll. Se rolar uma parte 2, já deixa tua pergunta aqui embaixo, porque a gente fez mais, teve muita pergunta pessoal, porque o pessoal quer conhecer mais a Senhora Troll, que não aparece tanto nos vídeos. Então, não teve tantas perguntas de Estados Unidos em si, muito mais pessoais, acredito pela curiosidade do povo em saber um pouco mais da Senhora Troll. Então, se tu tem alguma pergunta para rolar uma parte 2, já deixa nos comentários. Se gostou, dá joinha, compartilha, se inscreve no canal, dá uma dica para uma nova entrevista aqui embaixo do RA Entrevista. Volto depois. Terremoto. Eu já me despedi? Já. Você não fez... O que que eu não fiz? Quer me despedir? Se despeça, você já fez. Que igual, escreve, assina e dá gostei. Aí tu me cortou no meio. Bonita. O que mais? Só. Você também tem que fazer o voto depois, não tem? Tem que. Não. Tem eu que. Não consigo fazer esse barulho. Quero de ver. Tique. Não. Oh, eu não sei nem assim. Volta depois. Não. Volta depois. Não, amor, você tá me deixando constrangida. Eu vou colocar pimenta no teu hambúrguer. A gente vai comer hambúrguer caseiro, tá, gente? Depois do hambúrguer eu vou gravar o RA Responde. É. E sei lá. Ih, pode ser que essa entrevista suma misteriosamente da câmera. Eu já vou editar se agora. Se eu não gostar. Vou, agora. Vou dar desculpa aqui. Ah, amor, cadê? Não gravou. Ops. Gostou, joinha? Se inscreve no canal, compartilha, favorita. Não é assim. E... é assim. Se inscreve, dá joinha, favorita. Se inscreve, favorita, compartilha. Senão eu vou ficar muito puta. Muito para puta com você. Para de palavrão assim. Muito brava. É, amor, brava. Já corta, passa. Não, não quero. Já cortou. É óbvio, tu fala muito palavrão. O povo é chato contigo. Eu não falo muito palavrão. Fala, eu tô tirando os palavrões e tu tá falando mais. Puta é palavrão? É, puta é palavrão. Eu não acho. Faz assim, cri, ó. Cri, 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 cri. Não, amor, você não entende. Quanto mais você pede, mais com vergonha eu fico, menos eu vou fazer. Ah, eu corto depois. Aham, eu sou tonta. Eu não te conheço. Eu corto depois. Volto depois. Não, Demi, amor, você tá me deixando constrangida. Eu não olho. Não, amor. Amor, para, amor. Faz lá, amor, eu não olho. Não, tá com vergonha. Eu não tô olhando. Aham, tem um negócio ali na nossa cara. Chega, por que né? Você pode ficar de óculos escuros? Devia ter passado fita isolante no meu óculos. Ia ficar lindo. Isso filme. Sabe qual foi a maior pergunta de todas aqui? Maior? A mais perguntada? Qual? Não leu nenhuma as perguntas? Não. Como é que tu tirou as perguntas que não estão aqui? Não, eu só peguei o que tinha ponto de interrogação. Se você fez uma pergunta sem ponto de interrogação... Por isso que tem só três folhas de pergunta não, de hoje. Eu peguei só a pergunta. Não tinha muitas perguntas no vídeo. A pergunta mais perguntada foi... quando é que vai ser o nosso casório? Por que ela tá vermelha? Por quê? É.